seja o nosso convidado para dia 11 de junho participar conosco lá no Balneário do Lira, a partir das 16 horas da grande final do Miss Borba 2023, que tem como uma premiação uma moto zero. Tipo, é uma emoção tão grande que eu não sei nem explicar. Só quero dizer que estou muito feliz por estar aqui. É a minha primeira vez, só que eu estava com muito medo de não passar. Então, é muito gratificante chegar até aqui, sim. Não está sendo fácil, porque é a minha primeira vez e eu não sou acostumada com o público. Porém, minha família, meus amigos me apoiaram. Agradeço todo o apoio dos patrocinadores. E agora a gente está numa nova fase. Não foi fácil, mas eu tô aqui, eu pretendo chegar lá, não pretendo desistir. Desfilou ali, tudo bem, passou, não. Tem todo um começo, tem todo um fim.